começou a conversar com ele, eu lembro uma das últimas coisas que ele me disse, cara. Ele virou pra mim e falou: porra, cara, eu ouço essa música, essa aqui que a gente tá tocando fogo. Eu ouço essa música e eu sinto que diz respeito a mim, cara. Fala de algo que eu tô passando, entendeu? Agora, cara, a gente lembra as coisas todas, né, cara, com as quais ele estava passando, o divórcio, a separação, o quanto deixou, cara, o deprimido, cara. Eu imagino que tenha sido isso que agora. Mas ele virou pra mim e falou: pô, cara, agora que eu ouço fogo, rádio, o Santos, eu aumento o volume, por favor. Eu achei que tinha algo já de melancólico na voz dele, velho. Né? A última coisa que o cara falou pra mim.